Agora sim, vamos lá. Agora sim, vamos dar continuidade então ao nosso curso aqui, a nossa aula sobre planejamento sucessório, tema tão importante, tá? Então, nós falamos no primeiro bloco aqui, falamos sim a respeito dos instrumentos que são utilizados para um planejamento sucessório. Nós falamos aqui o que é o planejamento sucessório, é o gênero de várias espécies, para que eu consiga, de certa forma, fugir de tributação, de confusão, com o falecimento. Eu consigo deixar algo pronto para os herdeiros, né? Além de outras vantagens tributárias, uma gestão melhor dos negócios, uma gestão melhor dos imóveis, uma redução da carga tributária que de fato existe, e vamos eliminar desgastes familiares no futuro, além de reduzir os custos de inventário também. Então, nós falamos aqui de alguns mecanismos. Eu falei do testamento, é um mecanismo importante dentro do planejamento sucessório. Lembrando que nós temos várias espécies de testamentos. E assim como na doação, o testamento a gente precisa tomar cuidado, porque nós temos que respeitar a legítima, os herdeiros necessários, tem todo um regramento que tem que ser respeitado no testamento. Falamos dos planos de previdência privada, que oferecem sim garantias duradouras aos beneficiários, então também importante. O seguro de vida também, de fato, é uma ótima ferramenta, uma importante ferramenta dentro do planejamento sucessório. A criação do CNPJ, que aí seria a holding familiar. Lembrando que é uma empresa que gerencia outras, tomando conta das outras empresas, e no mundo familiar tem um conceito semelhante, é uma empresa que vai gerenciar todos os bens da pessoa física. Então, falamos também sobre isso. Nos fundos imobiliários, também é um recurso indicado para aqueles que possuem grande parte do patrimônio em imóveis, também é um instrumento interessante dentro desse planejamento sucessório. Falamos também do fundo exclusivo, que é uma boa alternativa para tentativa de uma blindagem patrimonial, não é absoluta, relativa, e também dos investimentos em relação aos paraísos fiscais, nós falamos aqui também, uma realidade do Brasil. Entendendo a tributação, nós falamos aqui os tributos que podem incidir, o ITBI, falamos do IR, Imposto de Renda, e o ITCMD. Então, pontos importantes aqui também, falamos na nossa aula. Como que eu faço esse planejamento sucessório? Então é feito um estudo, o advogado, você advogado, advogada, você vai fazer esse planejamento do que o cliente tem. Quantas empresas? Tem empresa ou não tem? Quantas tem? Imóveis? Tem ou não tem? Quantos filhos? Quantos herdeiros? Fazendo esse estudo, esse levantamento, com base nos documentos, certidões de propriedade atualizada, contrato social da empresa, eu consigo direcionar e entender qual que é o patrimônio do meu cliente para poder fazer um planejamento sucessório interessante. O planejamento sucessório é um instrumento que depende de alguns conhecimentos específicos de diversas áreas, não só a jurídica, mas a financeira também e também do direito de família, por exemplo. Por isso é importante o advogado, advogada que atua no planejamento sucessório ter uma parceria com o contador, para que o contador ou a contadora possa ajudá-lo a abrir a empresa. Isso ajuda muito a criar um contrato social. Tem advogado que faz isso, mas é importante essas parcerias, essa equipe multidisciplinar. Não falo de funcionários, mas parceiros, para dar início ao planejamento sucessório. É importante sim, é altamente recomendável buscar a parceria com outros profissionais de outras áreas também. Então isso faz toda a diferença. Vamos começar o planejamento sucessório o quanto antes, então explicar para o cliente quanto antes você tem isso efetivado, isso é melhor. É importante registrar todos os documentos que foram utilizados, documentar tudo. Tenha também, é muito importante definir em mente e fazer uma minuta antes de você fazer o planejamento sucessório, que é criar a pessoa jurídica, fazer a transferência da pessoa física para a pessoa jurídica, colocar isso no papel e fazer o cliente assinar, validar, para não dar confusão amanhã ou depois, para que ele ou ela possa se arrepender. Também é importante também envolver os familiares no planejamento, evitando conflitos e divergências também. Então, dependendo do caso, é importante pedir anuência da minuta também para os herdeiros, né? Se considerar também pode incluir uma cláusula de incomunicabilidade, avise qual que é o efeito dessa cláusula, ou seja, que os bens herdados não sejam considerados em partilha de casamento com comunhão de bens, tá? Então isso é importante também. Por que contar, né, com uma assessoria para o planejamento sucessório? Porque é um assunto muito sério, envolve questão financeira, contábil, tributária, direito de família, direito de sucessões, então envolve sim. É uma situação que é complexa, precisa ser analisada com cuidado para que isso dê certo, para que isso seja efetivo. A pergunta também que o cliente sempre vai perguntar: quanto custa o planejamento sucessório? O planejamento sucessório ele pode usar de vários instrumentos, entre eles
a cobrança de 5 até 10% do montimor, do valor dos bens, né? Da somatória dos bens, de 10 a 20%, de 10 a 20%, de 5 a 15% é o que é cobrado. O valor hoje para uma criação, né, do planejamento sucessório, ele tem o seu valor de mercado no mínimo de R$ 20.000. Então, por isso é algo rentável para advogados e advogadas, porque é cobrado o valor de no mínimo 15 a R$ 20.000 para que seja feito um planejamento sucessório, isso sem cobrar com base no valor do montimor, dos bens, né, na totalidade dos bens, tá? Nós falamos aqui em relação ao ITCMD, é o imposto estadual obrigatório para transferência de bens para herança ou doação, em caso de falecimento. A alíquota difere de estado para estado, por exemplo, a taxa praticada em São Paulo é de 4%, enquanto o Rio Grande do Sul pode variar até 6%. Então tem que tomar cuidado com isso, existe uma variação de estado para estado. Também tem o custo com cartórios, os chamados emolumentos de cartórios. Os emolumentos são registrados, tem que registrar no cartório, né, a operação, principalmente se tem bens imóveis. E essa operação realizada, ela gera custo de emolumentos no cartório, de registro. A transferência de bens, a alíquota é de aproximadamente 0,25 do bem a ser transferido. Calculou mais ou menos isso, tá? Honorários advocatícios, a tabela da OAB, eu volto a falar, ela não é muito eficaz, as tabelas são estaduais e não tem aí normalmente uma especificação em relação a rol de planejamento sucessório, uma judiação. Mas a porcentagem normalmente é de 5 a 15%, de 10 a 20%, limitada a R$ 20.000. Normalmente é o valor que é cobrado, importante você também saber a respeito disso. Como é feito esse planejamento sucessório na prática, então? Vamos lá. Então você vai fazer a consulta, vai fazer o trabalho de pesquisa, a diligência, para ir atrás de certidões e outras informações. É marcada a reunião, se tudo ficar devidamente analisado por todos e aprovado. Vai ser feita uma minuta, essa minuta vai ser aprovada e aí sim nós vamos para a execução. Então é importante avaliar o patrimônio, é preciso contabilizar em números o tamanho do patrimônio, incluindo bens, né, investimentos, dívidas também, seguros e outros, pois essas informações serão importantes para identificar os ativos que devem ser transferidos aos herdeiros e como fazer essa transferência. Também é importante definir os herdeiros e as partes envolvidas, em seguida é preciso definir quem serão os herdeiros e demais partes envolvidas de fato, como cônjuges, filhos, sócios, sucessores. Também é escolher as melhores opções de transferência do patrimônio. Existem diversas opções para transferir o patrimônio aos herdeiros, como testamentos, doações, constituição de holdings, né, empresas familiares, entre outras coisas, e cada uma delas possui suas vantagens e desvantagens. Isso é normal em qualquer coisa, é necessário avaliar qual delas é a mais vantajosa, a mais adequada para o caso prático. Depois nós vamos elaborar os documentos necessários, após definir as estratégias para a transferência de patrimônio, é preciso elaborar os documentos necessários, como testamentos, acordos de sócios, abertura da empresa, pactos de família, entre outros, né? Isso é necessário. Comunicar aos envolvidos, o próximo passo eu diria que é comunicar a todos os envolvidos sobre o plano de sucessão e como será implementado para que possa evitar surpresas no futuro também. E é importante também, não é porque eu fiz o planejamento sucessório, nunca mais vou mexer. É importante fazer uma revisão periodicamente no planejamento, é importante revisar o plano de sucessão para garantir que ele esteja atualizado e adequado às mudanças de vida e dos negócios da pessoa. Então não é porque eu fiz o planejamento sucessório, acabou, vou esquecer, né? Não é, preciso sempre, com o acontecimento, abrir uma nova empresa, fechei uma outra empresa, um herdeiro faleceu, eu vou mexer. Eu preciso mexer, eu preciso atualizar, né? Então isso é importante, assim. Alguns instrumentos, né? Muitas pessoas falam, professor Júlio, quais são os instrumentos utilizados para um planejamento sucessório? Tem vários instrumentos utilizados para fazer um planejamento sucessório, nós já falamos de vários aqui, mas os instrumentos de natureza contratual são importantes também, né? Nós temos que ter em mente os documentos de natureza contratual. Dentro desses instrumentos de natureza contratual, os instrumentos contratuais fazem toda a diferença, são os acordos que as partes envolvidas estabelecem, né, por meio de contratos com o objetivo de definir direitos e deveres entre elas. Então, contrato também é muito importante. No contexto do planejamento sucessório, esses instrumentos são utilizados para formalizar a transferência de bens e direitos de uma pessoa para outra, estabelecendo sim as condições e os temas, os termos, né, o que foi acordado, a transferência entre os instrumentos de natureza contratual, os mais comuns no planejamento sucessório, podemos destacar assim
contrato de compra e venda, utilizado para formalizar a transferência de bens móveis e imóveis entre os ascendentes e descendentes, com ou sem pagamento efetivo, sendo oneroso ou não. O contrato de adesão, utilizado inclusive para formalizar a transferência de bens móveis e imóveis entre o doador e donatário, com ou sem reserva de usufruto. Contrato de mandato, também utilizado para nomear um representante legal, que inclusive irá sim agir em nome do outorgante, caso este fique impossibilitado de exercer suas atividades. Eu também aqui quero falar de outro contrato, que é o de comodato, utilizado para formalizar a cessão gratuita de um bem móvel ou imóvel para uso temporário. O contrato de seguro, né? Então nós temos que utilizar para transferir a cobertura do seguro de vida para os herdeiros e beneficiários também designados pelos seus titulares, é fato também. O pacto antinupcial, utilizado para estabelecer o regime de bens de casamento, isso é fato, definido também como os bens serem divididos em caso de separação ou falecimento de um dos cônjuges. E eu queria deixar claro aqui também a alteração do regime de bens, né? Também um instrumento utilizado para modificar o regime de bens do casamento estabelecido no pacto antinupcial, também é importante falar. Em relação aos instrumentos de natureza real, eu falei dos instrumentos de natureza contratual, mas numa holding, no planejamento sucessório, nós precisamos estudar isso separado. Quais são os instrumentos de natureza real? Os instrumentos de natureza real são aqueles que concedem, sim, direitos reais sobre o bem, sem a transferência da propriedade, e isso significa que a pessoa que detém o direito real pode utilizar, gozar, dispor do bem, mas não se torna proprietária do mesmo. E no contexto do planejamento sucessório, os principais instrumentos de natureza real são o usufruto, acho que é um baita instrumento, que é o direito de usar e fruir de um bem sem ser proprietário. O direito real de uso, né, que é o direito de utilizar um bem imóvel ou móvel, como se fosse proprietário, mas sem poder vendê-lo, também acho que é um direito interessante. E mais um, o direito real de habitação, que é um direito semelhante ao direito real de uso, porém restrito apenas à habitação de um imóvel. E esses instrumentos podem ser combinados sim com outros instrumentos, como doações, testamentos, para criar arranjos personalizados que atendam à necessidade do nosso cliente, às preferências do titular do patrimônio e seus herdeiros. Tá? Quero trazer para você também um outro instrumento, que é o instrumento de natureza societária. Esse instrumento de natureza societária são, de fato, aqueles que estão relacionados à estruturação jurídica das empresas e sociedades. Eles podem ser utilizados para garantir a continuidade, sim, de um negócio ou a empresa familiar após a morte do fundador, bem como para definir também a transferência de cotas ou ações para os herdeiros sucessores. Alguns exemplos de instrumentos de natureza societária no planejamento sucessório eu queria incluir, eu acho que a constituição de sociedade holding, né, que é estruturada, utilizada para planejar a sucessão de uma empresa familiar, transferindo gradualmente a propriedade das cotas ou ações para os herdeiros. Também o acordo dos sócios, que define as regras do jogo, né, as regras do funcionamento da sociedade, as atribuições de cada sócio também, as regras de sucessão e outros também, outros aspectos relevantes para a gestão do negócio. O acordo de cotistas, também utilizado para as empresas constituídas sobre a forma de sociedade limitada, estabelecendo regras para a sucessão dos cotistas e a transferência das cotas da empresa, e a transformação e incorporação, cisão, fusão, termos, nomenclaturas utilizadas no direito empresarial, mas interessam muito ao planejamento sucessório, porque são instrumentos utilizados para reorganizar de fato a estrutura jurídica da empresa e garantir continuidade no negócio após a morte do fundador também. Outro instrumento que não deixaria passar aqui é o instrumento de natureza financeira, né, gente? Os instrumentos de natureza financeira são aqueles, sim, que envolvem a gestão do patrimônio e os recursos financeiros de uma pessoa, empresa ou familiar. Os principais instrumentos de natureza financeira utilizados dentro do planejamento sucessório, eu diria que são, de fato, a previdência social, os fundos de investimento e o seguro de vida. Mais um instrumento que eu quero falar para você também, hein? Mais um instrumento do planejamento sucessório, é o instrumento de natureza sucessória. São instrumentos de natureza sucessória aqueles que dizem, né, a respeito da sucessão em si, ou seja, a transmissão dos bens e direitos do falecido aos herdeiros, aos obrigatários. E aí nós temos o testamento, que eu já falei, que é utilizado para nomear herdeiros e obrigatários, né? Estabelecer condições para a transferência dos bens, instituir fundação, dentre outras finalidades. Temos o codicilo, que é um instrumento que permite fazer alterações ou adições ao testamento, sem que seja necessário fazer um novo testamento.
tenho legados também, que são nas disposições testamentárias que permitem a entrega de um bem específico a uma pessoa determinada. O legado pode sim ser de coisa certa, exemplo, deixo meu carro para meu filho João, ou de coisa incerta, exemplo, eu deixo 5% do meu patrimônio para instituições de caridade, Casas André Luiz, um exemplo, tá? Testamento vital, instrumento pelo qual uma pessoa manifesta seus desejos em relação aos cuidados médicos, que deseja receber ou não, que caso venha a se tornar incapaz também de tomar decisões por si só. A cessão de direitos hereditários, quando um herdeiro renuncia o direito de herança em favor de outro herdeiro, ou de terceiro. E a deserdação, né, gente? A deserdação também, a exclusão legal ou de um herdeiro necessário, seja descendente, ascendente, cônjuge, do direito de herança. Então, também é importante. Então, fechamos aqui que o planejamento sucessório, de fato, é sim organizar ainda em vida a distribuição de bens e patrimônios que serão deixados como herança, e isso reduz os custos de taxas, tributos sobre a propriedade de bens e também ajuda a evitar o desgaste nas relações familiares, porque já existe uma divisão dos bens. Então, é importante tratar desse assunto dessa forma para que a gente consiga sucesso, tá bom? Legal. Então, tratamos um assunto muito importante aqui, lembrando que se você tem parceria com contador, contadora, né, isso é interessante, porque nós temos vários instrumentos de planejamento sucessório, não é um só. Eu posso sim trabalhar com vários instrumentos. Então, é um desenho, é um procria, um cronograma que eu vou criar. Por isso, para planejamento sucessório, o ideal é que seja feito um parecer. Quando você é contratado para fazer o planejamento sucessório, divide em três etapas. A primeira é a consulta, consulta e consulta, conversa, análise do caso. Segundo, o parecer do planejamento sucessório, onde você vai cobrar para dar o parecer qual seria o melhor planejamento dentro da pesquisa que você fez. E o terceira fase seria, de fato, a conclusão desse planejamento sucessório, ou seja, a efetividade. Você vai dar apoio ao seu cliente. Claro que nem tudo você vai fazer, tem coisas que é o contador que vai fazer, tem coisas que é a instituição financeira que vai fazer, o cartório que vai fazer, a junta comercial, mas você vai dar suporte, você vai explicar, você vai ler, você vai conferir. Esse é o trabalho que é feito do advogado, advogada no planejamento sucessório, tá bom? Então, volto a falar, um trabalho bem bacana, um trabalho rentável, mas necessita sim de muito conhecimento para que você não induza o seu cliente a erro, né? O planejamento sucessório é isso, é um conjunto de ações, seja a criação de holding ou não, né, para que o seu cliente consiga, de forma clara, reorganizar o patrimônio a fim de ajudar os herdeiros. Isso é interessante. Por isso eu classifico no meu livro, o meu livro Inventário, Partilha de Bens e Planejamento Sucessório. O planejamento sucessório é um conjunto de estratégias tomadas por uma pessoa para a transferência de seu patrimônio para os seus herdeiros de maneira mais eficaz possível. Tá? Então, a pessoa organiza antecipadamente como ficará seu patrimônio após o óbito. E parece algo estranho, ninguém quer pensar na morte, né, no planejamento de como ficarão os bens após a sua morte, mas é algo que pode facilitar muito a vida dos entes queridos, dos herdeiros que estarão vivos. E é uma forma também de cuidar e evitar conflitos familiares, se formos pensar bem, né? De fato é isso. Além, é muito comum, principalmente para familiares com muitos integrantes, algumas disputas, até mesmo judiciais, sobre a divisão desse patrimônio, e o objetivo do planejamento sucessório é fazer com que isso não aconteça. Professor Júlio, para quem indicado, para quem eu vou vender esse serviço, né? Quem é o meu cliente no planejamento sucessório? Agora que você entende o planejamento sucessório, que você domina o assunto, eu diria que o planejamento sucessório é indicado para idosos, pessoas com mais de 60 anos ou mais, quem tem muito patrimônio acumulado, quem vive exposto ao perigo no exercício da sua função, então vigia, vigilantes, policiais, políticos, né? Jornalistas, advogados, entre outros também. Eu diria para todo mundo, quem não vive em risco hoje em dia, né, nas metrópoles, com a violência que está. Então, é óbvio que qualquer pessoa pode fazer o planejamento sucessório, mas eu deixaria como pré-requisito a pessoa ter bens, né? Não adianta, eu quero fazer o planejamento sucessório, mas se tem bens, não, não tenho. Então, tem que ter bens, imóveis, casas, apartamentos, terrenos, carros, motos, joias, entre outros, para você pensar no planejamento sucessório. Não teria muito sentido a pessoa que não tem bens ou não tem nenhum bem fazer o procedimento sucessório, uma vez que ele não teria nada em tese para deixar aos seus herdeiros. Tá? Então, é uma regra, né? É uma verdade. O planejamento sucessório para idosos é interessante sim, alguém tem uma idade avançada fazer um planejamento sucessório exatamente pelo fato da pessoa ter
mais propensão, né, a ter casos graves, médicos de saúde. Claro que existem muitos idosos saudáveis, não estou falando isso, as pessoas que não são idosas podem morrer antes do idoso, né? Mas a ideia é essa, é a proteção, essa é a ideia. O planejamento sucessório, para quem tem muito patrimônio, ele é interessante porque ele é indicado, porque vai dar confusão, são muitos imóveis, é mais fácil a divisão do patrimônio. Para quem trabalha exposto ao perigo, acho que todo mundo está exposto ao perigo hoje em dia, isso é interessante para evitar confusão também. Eu quero trazer para você que existem os tipos de planejamento sucessório, né? Então, os instrumentos, testamento, doações em vida, seguro de vida, previdência privada. Então, eu posso optar por um deles, não preciso usar todos esses instrumentos, todas essas ferramentas, né? Poderia escolher um deles. Em relação à doação em vida, só para aprofundar mais o assunto, como o próprio nome sugere, a pessoa doa o patrimônio para outras pessoas quando ainda está viva. Esta é outra maneira de fazer o planejamento sucessório, pois a pessoa decide para quem ela deseja transferir o que possui. Existem algumas particularidades que o doador pode realizar e ela pode doar os bens com algumas cláusulas que podem restringir a utilização por quem os recebeu. Eu estou falando aqui da inalienabilidade, que é impossível transferir, doar, vender o bem para outra pessoa. Impenhorabilidade, o bem não pode ser penhorado por dívidas do respectivo titular. Incomunicabilidade, né? O bem continua sendo da pessoa de quem recebeu, independente se a pessoa é casada no regime universal de bens, quando o patrimônio do casal antes e depois do casamento e de propriedade dos dois. E também a reserva de usufruto, o doador possui o direito de usufruir do bem enquanto está vivo e não pode vender, doar, transmitir enquanto o titular estiver vivo. Para a doação, como eu já tinha falado, vale a mesma regra do testamento, hein? Pelo menos 50% do patrimônio deve ser direcionado para os herdeiros legais, os sucessores legais. O resto pode ser para quem o doador desejar, tá? Em relação ao seguro de vida, nós falamos aqui, o seguro de vida é uma forma de planejamento sucessório também. Você vai utilizar, deve saber como funciona. Esse seguro ocorre quando você paga um valor mensal à seguradora de vida. Quando ocorre o seu óbito, é pago o valor da indenização para os beneficiários escolhidos quando da assinatura do contrato. Aqui não existem as regras do testamento da doação, hein? Isso quer dizer o quê? Você escolhe, o cliente escolhe pagar o valor de indenização para quem quiser. O seguro de vida é uma boa opção, uma ótima opção, pois não há incidência de impostos no pagamento do respectivo valor. Então, um ponto também importante. Em relação à previdência social, como eu já expliquei aqui, é outro tipo de planejamento sucessório que a pessoa pode utilizar. Na previdência social, quando você falece, recebendo uma aposentadoria, seus herdeiros legítimos podem ter direito à pensão por morte se preencherem os requisitos necessários. Contudo, não existe a possibilidade de você escolher, né, quem serão os beneficiários. Muitas pessoas não sabem, mas a previdência privada, isso é possível, né? Não há aquela regra aplicada aos doadores testamentários referente aos 50% do patrimônio de ir para os herdeiros legítimos. Ou seja, o que eu quero trazer para você aqui, você pode escolher quem terá o direito à pensão por morte devida da sua previdência social. Então, também outro ponto que eu queria trazer para você, para ficar craque no assunto e ninguém enganar você, tá? Então, também ponto importante. Em relação aqui à hold, né? Então, fala da hold, que eu quero trazer para você, isso também é importante, né? Trazer essa classificação. A hold, por que nós criamos a hold? Porque quando eu crio uma hold familiar, apesar de ter o termo técnico em inglês, né, hold, é inglês, nomenclatura em inglês, esse tipo de planejamento sucessório é bastante fácil de entender, porque em linhas gerais, de forma didática, a hold familiar é uma empresa criada e formada pela família visando controlar e organizar todos os bens. Protege o patrimônio, o objetivo é esse, de todos os membros da família, e fica mais fácil a futura divisão dos bens quanto do óbito dos integrantes. Você vai ter a ajuda de um contador, uma contadora para abrir essa empresa, né? O advogado gosta de fazer isso, entende, mas o ideal é que seja um contador que conheça o assunto, contador, contadora. Existe também a possibilidade de fazer uma hold do patrimônio de uma só pessoa, tá? Onde os herdeiros serão os sócios da empresa, sendo esta a modalidade mais comum desse planejamento sucessório. É fato, como se trata de uma empresa, exigirá sim o capital social desta hold, né, familiar. Ou seja, quanto ela vale ao todo. E, por exemplo, soma-se o patrimônio dos pais e filhos em uma família que chega assim ao valor do capital, pode ser o valor do capital social, tá bom? Então é importante também. Então,
Agora sim, né? Você tá craque, agora ninguém te engana, você já sabe como funciona, como cobrar, como fazer, o que é, quais são as ferramentas, as espécies. Tenho certeza que você está muito bem treinado para poder ajudar o seu cliente, tá bom? Muito obrigado e até a próxima.